batismo e da perdição. Na alcove do sacerdote dorme agosto a amásia. No leite da vendida se pendura o crucifixo lívido. É um requintar de gozo blasfemo que mescla o sacrilégio à convulsão do amor, o beijo lascivo, a embriaguez da crença. Era em Roma, uma noite a lua ia bela. Como vai ela no verão por aquele céu morno? O fresco das águas se exalava, como um suspiro do leite do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava sós pela ponte de as luzes, se apagar uma por uma nos palácios. As suas se faziam ermas. E a lua de sonolenta se escondia no leito de nuvens. Uma sombra de uma mulher apareceu numa janela solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como a de uma estátua, pálida a lua. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei na aresta de um palácio. A visão desaparecia no escuro da janela e daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi, um como gemer de Isane. Aquela voz era sombria, como a do vento à noite, nos cemitérios cantando a nênia das flores murchas da morte. Depois, o canto calou-se. A mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu a ninguém. Saiu, eu a seguia. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumirá-se no céu. E a chuva caía as gotas pesadas. Apenas eu sentia nas faces caírem-me grossas lágrimas de água, como sobre um túmulo prantos de órfão. Andamos longo tempo pelo labirinto das ruas. Enfim, ela parou. Estávamos num campo. Aqui e ali, além eram cruzes que se erguiam de entre o ervaçal. Ela ajoelhou-se, parecia soluçar, em torno dela passavam as aves da noite. Não sei se adormeci, sei apenas que, quando amanheceu, achei-me a sós no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As urzes, as cicutas do campo santo, estavam quebradas, junto a uma cruz. O frio da noite, aquele sono dormido, a chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio, passava e repassava aquela brancura de mulher. Gemiam aqueles soluços e do todo aquele devaneio se perdia num canto suavíssimo. Um ano depois voltei a Roma. Nos beijos das mulheres nada me saciava. No sono da sociedade me vinha aquela visão. Uma noite, e após uma orgia, eu deixará dormida no leito dela a condensa Bárbara. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida com a febre nas faces e a lascivia dos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos com a agonia voluptuosa do amor. Saia. Não sei se a noite era límpida ou negra, sei. Apenas que a cabeça me escaldava de embriaguez. As taças tinham ficado vazias na mesa. Nos lábios daquela criatura beberá, até a última gota, o vinho do deleite. Quando dei a corda de mim, estava num lugar escuro. As estrelas passavam seus raios brancos entre as vidraças de um templo. As luzes de 4 círios batiam num caixão entreaberto. Abriu. Era de uma moça. Aquele branco da mortalha, as grinaldas da morte na fronte dela, naquela tez lívida e embaçada, o vidrento dos olhos mal apertados. Era uma defunta, e aqueles traços todos me lembraram uma ideia. Perdida. Era o anjo do cemitério? Cerrei as portas da igreja, que ignoro por que eu achava abertas. Tomei o cadáver nos meus braços para fora do caixão. Pesava como chumbo. Sabeis a história de Maria Stuart, degolada, e o August, do cadáver sem cabeça,
e o homem sem coração. Como conta Brantomé. Foi uma ideia singular a que eu tive. Tomei-a no colo. Perguntei-lhe 1000 beijos nos lábios. Ela era bela assim. Rasguei-lhe o sudário, despi-lhe o véu, e a capela como os noivos as despe. A noiva. Era uma forma puríssima. Meus sonhos nunca me tinham evocado uma estátua tão perfeita. Era mesmo uma estátua, tão branca era ela. A luz dos tocheiros dava-lhe aquela lapidez de âmbar que ilustra os mármores antigos. O gozo foi fervoroso. Cevei em perdição aquela vigília. A madrugada passava já frouxa nas janelas. Aquele calor de meu peito, a febre de meus lábios, a convulsão de meu amor, a donzela lá pálida, parecia reanimar-se. Súbito abriu os olhos empanados. Luz sombria alumiou-os com a de uma estrela. Parecia reanimar-se. Entre névoa, apertou-me em seus braços. Um suspiro ondeou-lhe nos beiços azulados. Não era já a um desânimo. No aperto aquele abraço havia, contudo, alguma coisa de horrível. O leito de laje onde eu passara uma hora de embriaguez me resfriava. Pude a custo soltar-me daquele aperto do peito dela. Nesse instante, ela acordou. Nunca ouviste falar da catalepsia? E um pesadelo horrível, aquele que gira ao acordado, que emparedam num sepulcro. Sonho gelado em que sentem-se os membros tolhidos e as faces banhadas de lágrimas alheias sem poder revelar a vida. A moça revivia a pouco. Ao acordar, desmaiara. Embucei-se-me na capa e tomei-a nos braços, coberta com seu sudário como uma criança. Ao aproximar-me da porta, topei num corpo. Abaixei-me, olhei. Era um coveiro do cemitério da igreja, que aí dormira, do ébrio, esquecido de fechar a porta. Sai. Ao passar da praça, encontrei uma patrulha. Que levas aí? A noite era muito alta. Talvez me crescem um ladrão. E minha mulher que vai desmaiada. Uma mulher? Mas essa roupa branca e longa. Serás acaso roubar de cadáveres? Um guarda aproximou-se. Tocou-lhe a fronte. Era fria. E uma defunta. Cheguei meus lábios aos delas. Senti um bafejo morno. Era vida ainda. Vede, disse eu. O guarda chegou-lhe os lábios. Os beiços ásperos roçaram pela da moça. Se eu sentisse o estalar de um beijo, o punhal já estava em minhas mãos frias. Boa noite, moça. Pode seguir, disse ele. Caminhei. Estava cansado. Custava carregar o meu fardo, e eu sentia que a moça ia despertar. Temeroso de que o vissem a gritar e acudissem, corri com mais esforço. Quando eu passei a porta, ela acordou. O primeiro som que lhe saiu da boca foi um grito de medo. Mal eu fechara a porta, bateram nela. Era um bando de libertinos, meus companheiros que voltavam da orgia. Reclamaram que abrisse. Fechei a moça no meu quarto e abri. Meia hora depois que os deixavas na sala bebendo ainda. A turvação da embriaguez fez que não notassem minha ausência. Quando entrei no quarto da moça, vi-a erguida. Ria de um rir convulso, com a insônia, e frio como a folha de uma espada.
Trepassava de dor eu ouvi-la. 2 dias e 2 noites levou ela de febre assim. Não houve como sanar-lhe aquele delírio, nem o rir do frenesi. Morreu depois de 2 noites e 2 dias de delírio. A noite sai. Fui ter como um estatuário, que trabalhava perfeitamente em cera, e peguei-lhe uma estátua dessa virgem. Quando o escultor saiu, levantei os tijolos de mármore do meu quarto, e com as mãos cavei aí um túmulo. Tomei-a então, pela última vez nos braços, apertei-a com meu peito muda e fria, beijei-a, a cobria, adormecida do sono eterno com um lençol de seu leito. Fechei-a no seu túmulo e estendi meu leito sobre ele. 1 ano, noite a noite, dormi sobre as lajes que a cobriam. Um dia o estatuário me trouxe a sua obra. Peguei-lhe e peguei o segredo. Não te lembras, Bertrand, de uma forma branca de uma mulher que entreviste pelo véu do meu cortinado? Não te lembras que eu te respondi que era uma virgem que dormia? E quem era essa mulher, Sulfiere? Quem era? Seu nome? Quem se importa com uma palavra quando sente que o vinho lhe queima assas os lábios? Quem pergunta o nome da prostituta com quem dormia e quem sentiu morrer aos seus beijos, quando nem há dele, mister, por escrever-lo na lousa? Sulfiere encheu uma taça, bebeu-a lá, ergueste da mesa quando um dos convivas tomou-lhe pelo braço. Sulfiere, não em um conto isso tudo. Pelo inferno que não, porque meu pai que era conde e banido, por minha mãe que era a bela Messalina das suas. Pela perdição que não, desde que eu próprio calquei aquela mulher com meus pés na sua cova de terra. Eu vou-lo juro, guardei-lhe como amuleto a capela de defunta. Ei-la! Abriu a camisa e viram-lhe ao pescoço uma grinalda de folhas mirradas. Vede-la murcha e seca como o crânio dela.